Será que são as lembas? Os lembas? O lembas? Enfim, vamos saber tudo sobre o pão de viagem élfico. Olá, meus queridos e queridas Tolkien Talkers! Antes de começar esse saboroso TT, já peço que clique aqui no curtir, dá aquele like pra gente. Não é inscrito no canal? Se inscreve também e do lado já clica no sininho para ficar com as notificações ativadas. Este TT vai para os nossos novos padrinhos, que é o Herbert Silva Teixeira, o Alex O'Grady e o Rodrigo Mululo Ertal. Muito obrigado, meninos! Também dedico esse TT ao nosso aniversariante do último dia 21 de dezembro, que é o Enio Queiroz. Parabéns, Enio! Um grande abraço para você, meu querido. Também deixo aqui uma homenagem para a Inês Cardoso Anacleto, a nossa chefe aqui do TT Chef, ela que me incentivou nesse tema aqui, que ela gosta muito dessa questão do Lembas. E também deixo aqui uma homenagem para Aninha, a Ana Clara de Moraes, que está precisando aí se recuperar, talvez uma força de um Lembas. Como eu comecei aqui na introdução, já vamos descobrir certinho a gramática da palavra, né? A palavra Lembas vem do Sindarin, porque Lem é jornada, viagem, e ambas, com M mudo, é pão. Então nós temos pão da jornada, né? Quando você junta, você tira os excessos das letras ali e fica lembas, pão de jornada, ou seja, pão de viagem. A gente chama de pão de viagem élfico. A palavra originalmente é do Quenya, que é o coimas, que quer dizer pão da vida. Mas afinal, é masculino ou feminina a palavra? Apesar de parecer feminina, lembas, nós falamos na verdade o lembas. O correto então é no masculino. E é plural ou singular? Bom, tirei essa dúvida com o mestre Ronald para ter certeza, né? Não existe diferença entre o plural e o singular da palavra lembas, então vai mais pelo artigo. Então você tem o lembas e os lembas. Então você tem um lembas e dois lembas. Ou seja, não perde o S no final do lembas. Então, ele é uma palavra masculina e o singular e o plural são a mesma coisa. O que vai fazer a diferença é a numeração ou o artigo que antecede. Como que é um lembas? Basicamente, apesar de ser chamado de pães, muitas vezes Tolkien usa o termo cake, ou seja, bolo, bolinho, tipo cupcake, né? É um tipo de bolinho também, eles usam esse termo. Na Sociedade do Anel, temos uma descrição dele. Olha só, bolos muito finos, feitos de uma farinha que, assada, era de um tom marrom claro. E na parte interna tinha cor de creme. Ó, então por fora ele era meio amarronzado, né? Meio douradinho. E por dentro ele era uma cor mais clara, uma cor de creme. Um bege, alguma coisa assim, né? Porque era de farinha. Depois ainda é dito que Gimli, quando quebrou um dos cantos, ele era crocante. Eles se mantinham frescos por muitos dias se embrulhado nas folhas que já estavam revestindo eles. Que folhas essas? No caso da Sociedade do Anel, eram folhas de Malorn. Mas eu ainda vou falar tudo sobre a Malorn no meu próximo TT. Então a Árvore Dourada de Lothlórien já vai aparecer logo logo por aqui. Ainda na Sociedade do Anel, os elfos de Lothlórien dizem o seguinte: mas nós os chamamos de lembas, ou pão de viagem, e é mais nutritivo que qualquer comida feita pelos homens, e mais saboroso que o cran, pelo que todos dizem. E justamente, o cran era um pão de viagem também feito pelo pessoal lá de Vale, pelos homens lá do Bard, né? E aí o Gimli fala que realmente é mais saboroso que o cran e mais saboroso que os pães de mel dos Beornings. Olha só, hein? Lembra dos Beornes que eu falei do pão de mel? A gente está começando a fazer aquela trama entre os assuntos, né? Pois bem, o lembas, além de ser o alimento mais nutritivo que podia existir, também era gostoso. É dito que um lembas podia sustentar um homem, um gondoriano, né, homens altos e fortes, por um dia inteiro de trabalho com apenas um pãozinho. O trecho que é dito sobre os lembas no Retorno do Rei é minha parte predileta. Olha só essa passagem aqui de Sam e Frodo em Mordor.
O Lembas tinha uma virtude sem a qual os dois teriam há muito tempo se deitado à espera da morte. Não satisfazia o desejo, e algumas vezes a mente de Sam se enchia com lembranças de comida e o desejo de um simples pão e carnes. E apesar disto, aquele pão de viagem dos elfos tinha um poder que aumentava à medida que os viajantes confiavam apenas nele, sem misturá-lo a outras comidas. Alimentava a disposição e dava forças para resistir e para dominar os tendões e os membros, uma capacidade que ia além da medida dos mortais. Olha, então tinha uma certa mágica ali, né? Não era uma coisa muito para mortal, né? Se alguém quiser saber mais um pouco sobre isso, eu falei no TT 300, a minha palestra lá na Mackenzie, eu falo sobre o paralelo ou aplicabilidade que nós podemos fazer sobre o Lembas e como ele simboliza a fé cristã. Agora eu começo a parte mais legal do TT. Prestem atenção que aqui é o creme de la creme. Toda a história do Lembas está num texto pequeno de mais ou menos 2 páginas de um capítulo chamado Of Lembas, né? Dos Lembas, que está no volume 12 da História da Terra-média, o Peoples of Middle-earth, ou os Povos da Terra-média. Quando os elfos finalmente despertaram, o Vala Oromir foi o primeiro a encontrá-los, né? Porque o Morgoth já não era contado mais entre os Ainur, apesar dele ter encontrado os elfos antes. O Oromir voltou para Valinor, conversou, ele fez um conselho com os outros Valar e eles decidiram chamar os elfos para viverem em Aman. Só que para fazer essa viagem, eles iam precisar de muita energia. Foi aí então que Yavanna entregou aos cuidados de Oromir o pão de viagem, o Coimas. Lembra do termo em Quenya que a gente começou a conversar aqui? Pois é, por quê? Porque o Coimas ia dar conforto e resistência na longa viagem e ajudar os feridos em situação de perigo. Então somente os elfos que estavam ali em situação de perigo e precisavam de uma nova energia que podiam consumir os Coimas. E Yavanna fez os Coimas, ou os Lembas, com um tipo especial de milho que crescia nos campos de Aman. Já que o milho tinha em parte o poder de Aman, ele podia transmitir parte desse poder do Reino Abençoado para os Elfos. Este milho podia crescer em qualquer estação, exceto na época de geadas. Por isso que esse milho teve dificuldade em prosperar na Terra-média, porque o Morgoth, quando ele morava no norte de Beleriand, ele lançava também muitos ventos gelados, e isso atrapalhava no crescimento. Na situação ideal, esse milho amadurecia e se multiplicava rapidamente apenas com um pouco de luz do sol. Os Eldar cultivavam esse milho em clareiras ensolaradas e em campos protegidos. As grandes espigas douradas eram colhidas uma a uma de forma manual, porque nenhum instrumento de corte feito de metal podia encostar nos milhos. Além disso, os talos brancos das espigas eram retirados da terra manualmente e eram entrelaçados de maneira a formarem um cesto, parecido com esses cestos que vários povos têm, inclusive o Brasil tem muito disso, né? Que a palha é entrelaçada e se faz um cesto. Eles faziam a mesma coisa, porque nestes cestos as elfas armazenavam os grãos e nenhuma praga ou roedor atacava os grãos. Além disso, o cesto também protegia do mofo, da podridão ou de qualquer mal da Terra-média. Ou seja, a própria palha protegia o grão. Sensacional, né? O processo que ia do plantio, colheita, moagem, até chegar na bolacha final, né, no Lembas em si, só podia ser feita pelas elfas chamadas de Yavanildi, que quer dizer em Quenya as donzelas de Yavanna. Em Sindarin eram chamadas de Ivowin. A arte da confecção dos Lembas foi aprendida pelas Yavanildi através dos Valar, e este segredo permaneceu com elas. Já que o Lembas veio de Yavanna, né, a rainha da terra, Queen of the Earth, somente as rainhas ou nobres senhoras élficas de qualquer povo, seja ele numeroso ou ele pequeno, é que podiam manter e oferecer a dádiva dos Lembas. Estas rainhas e nobres senhoras élficas eram chamadas de Massanie ou Besain, que querem dizer senhora ou a doadora de pães. No caso dessas palavras, fica aqui uma curiosidade. Senhora e doadora de pães, Tolkien fez uma brincadeira com o inglês antigo e foi trocando as letras e as palavras porque elas são muito parecidas, então ficaram trocadilhos. Então, assim, mas é um trocadilho bem nerd, só para quem entende o inglês antigo.
No livro, né, no Peoples of Middle-earth, o Christopher Tolkien explica direitinho. É dito que o Lembas não era dado aos homens. Mas não porque os elfos eram egoístas e queriam guardar isso para eles, mas eram dois motivos. Primeiro, porque não tinha muito Lembas na Terra-média, né? Era um negócio bem escasso mesmo e relativo só às jornadas ou quem estava numa situação crítica. Segundo, porque foi dito aos elfos que guardassem os Lembas entre eles. Por quê? Porque se os mortais comessem muito do Lembas, eles podiam começar a se cansar de sua mortalidade e ansiar por Aman e viver entre os elfos. Mas não existe uma proibição. É dito que pode ocorrer em casos de grande necessidade por aqueles mortais que são muito queridos ou amados pelos elfos. E isso ocorreu em duas ocasiões. O primeiro caso foi o caso de Túrin Turambar, que recebeu a dádiva do Lembas através da rainha Melian de Doriath. É dito que os Lembas estavam enrolados em folhas de prata e os fios que o amarravam estavam lacrados nos nós com o selo da rainha, uma fina placa de cera branca no formato de uma única flor, flor de Telperion. Então aqui é a versão do Alan Lee para esse Lembas aí dos filhos de Húrin, né, que o Túrin recebe aqui, ó. São folhas que envolvem folhas prateadas. Os nós aqui do cordãozinho estão fechados com um selo de cera branca. E aqui a gente tem um desenho de uma flor da Telperion, né, a árvore prateada de Valinor. Né, o desenho ele é preto e branco, mas nesse caso foram usadas folhas prateadas. Não é dito qual é a árvore. A versão do John Howe, é já com as folhas amareladas. E também amarradinhos. Essa questão da folha ser verde, prata ou amarelada depende muito da Malorn. Por quê? No caso aqui de Doriath, eu não sei se tinha Malorn lá, não é dito isso, né? Mas no caso da Sociedade do Anel, sim, porque a gente pode ter a Malorn com diversas cores: verde, prata ou até mesmo amarelo pálido, dourado, né? A gente vai falar mais sobre isso, sobre a cor das folhas da Malorn. Aqui tem uma imagem da Helena Kukanova, né, uma artista do leste europeu, que ela também está fazendo aqui. É uma Melian, né, cabelos escuros, tudo mais, usando aqui, segurando um Lembas, né, que já é um pacote bem grandão. É, né, uma outra versão, uma outra visão aí, né? Então foi dela que o Túrin Turambar, o primeiro mortal a receber o Lembas. A segunda vez que mortais receberam o Lembas foi na Sociedade do Anel, quando Galadriel, que era uma senhora, né, que tinha um status de rainha, deu o Lembas para os integrantes da Sociedade do Anel. Afinal de contas, ela entendeu que ali era uma situação crítica. Por diversas vezes, o Lembas realmente salvou a Sociedade do Anel em momentos de necessidade, em especial os hobbits. Tanto Sam e Frodo em Mordor, né, como a gente tem aqui no filme, que eles usaram muito Lembas, quanto Pippin e Merry, porque na fuga deles, né, dos orcs até chegarem em Barbárvore, o Lembas deu uma boa ajuda e Pippin ainda diz que o pão injetava coragem nele. Outra coisa que o Lembas fazia é os seres malignos, como Gollum e os orcs, eles não suportavam o sabor e muito menos o cheiro do Lembas. Mas já que aqui é TT, vamos mais fundo. Qual foi a inspiração do Tolkien? Na carta 210, olha o que Tolkien diz. No livro, o Lembas possui duas funções. É uma máquina ou artifício para tornar críveis as longas marchas com poucas provisões em um mundo em que, como eu disse, milhas são milhas. Ele também possui um significado muito maior, o qual se poderia hesitantemente chamar do tipo religioso. Então ele diz que era para tornar críveis longas marchas sem provisão. Indo na vida pessoal do Tolkien, nós temos, né, que muita coisa da vida pessoal dele foi puxada para o legendário, a gente viu isso com frequência, né? Uma das hipóteses é que o exército usava com frequência em viagens marítimas e longas campanhas terrestres um tipo de bolacha feita de farinha e água, e às vezes tinha sal na composição. Essas bolachas duravam anos e trazem sustento aos soldados em ambientes inóspitos, né, em ambientes hostis. Em inglês, esta bolacha ou biscoito é conhecida como hardtack. Pode ser hardtack tudo junto ou separado, tem as duas versões aí. Já aqui no Brasil é conhecida como biscoito seco. Coloquei aqui uma imagem do Tolkien na Primeira Guerra Mundial, onde ele pode ter tido até contato com esse hardtack.
E aqui um hardtack, ó, num museu americano de 1862. É praticamente uma cream cracker, uma bolacha de água e sal de 1862. Isso aqui tem mais de 150 anos e está em perfeito estado. E aqui é dito, né, que era usado pelo exército e tudo mais. Então, basicamente, a bolacha de água e sal que a gente come hoje tem muito a ver com essa história do Lembas. Já a segunda parte que Tolkien fala, né, sobre o significado, que é o significado religioso, basicamente, como eu disse no TT 300, que foi a palestra lá do Mackenzie, eu comento que o Lembas tem um paralelo muito grande com a fé. O link está aqui embaixo, vocês podem conferir, tá? Além disso, há pessoas que enxergam conexão com a Eucaristia Católica. Eu acho um pouquinho de forçação, mas tem um certo link entre a comunhão, a hóstia, né? A questão de estar em jejum, até pode ter, mas eu não iria tão longe, não. Eu iria só com uma questão mais de acreditar em algo e aquilo te dar força para seguir em frente. Na conclusão desse TT, podemos sentir um gostinho da história da Terra-média, né? Desse grande volume de livros que ainda não foi lançado no Brasil, mas será. Então, ali no Povos da Terra-média, no Peoples of Middle-earth, temos um texto que trata somente sobre Lembas. E aí a gente consegue ver o nível de detalhamento que Tolkien tinha, né? Porque ele pega uma espiga de milho e explica como ela era plantada, como devia ser colhida, armazenada e tudo mais, né? Tolkien sendo Tolkien. Aprendemos também que o plural e o singular são muito parecidos, é uma palavra masculina. E também vimos as inspirações de Tolkien, ou possíveis inspirações dele, para fazer o Lembas. Deixa aqui também um recadinho agora. Eu fui entrevistado num canal chamado O Ócio Criativo. O link está aqui embaixo. Peço que vocês vão lá, dá um joinha no vídeo, faz um comentário. Vamos mostrar o nosso engajamento e fazer com que seja o vídeo do canal que tenha o maior número de views, beleza? Vamos fazer essa campanha #TT lá no Ócio Criativo. Se você também tiver um tempinho, vá lá e curta as nossas mídias sociais. Temos o Twitter, o blog, o nosso grupo de discussões, o Dragão Verde, lá no Facebook, temos a fanpage, temos um Instagram, enfim, pode seguir a gente em todas as mídias que sempre tem um conteúdo bem bacana por lá. Se você quiser ajudar o TT, é muito fácil. Curte, comente, compartilhe, fale para os amigos. A segunda forma é você comprando seus livros pela amazon.com.br através dos nossos links aqui embaixo. No nosso blog tem um monte de link. Se você comprou o primeiro livro por aquele link, todos os outros vão ser revertidos para a gente com comissão e você não paga nadinha além disso. Caso seja algum livro que não esteja ali na lista, você pede para a gente pelo inbox do TT lá na fanpage que a gente faz o link para você, ok? A terceira forma de ajudar é sendo um padrinho ou uma madrinha do TT. Ajuda demais. Você escolhe o valor, se quer fazer uma vez só, se quer fazer mensal. Enfim, contamos com a sua ajuda para melhorar, né? Para fazer os investimentos. Não esqueçam que amanhã, dia 3, é o dia do nascimento do professor e nós vamos fazer o Tolkien Toast, ou seja, o brinde. Então, tire suas fotos e mande pra gente, marque a gente lá com hashtag Tolkien Talk, hashtag Eu Espalho a Fantasia, que a gente vai dar umas repostadas no nosso Instagram. Espero que vocês tenham gostado desse TT. Deixa aqui meu grande abraço. Namárie!